Fala galera, bem-vindos ao canal dos Irmãos Jogam. E aqui vocês vão ver eu e meu irmão, um parceiro da vida. Não, moleque, a gente vai jogar aqui Rainbow Six, vamos jogar PUBG, vamos jogar aqui mais GTA, que mais tem Fortnite e Cuphead. Cuphead também. E é isso aí galera, aqui vocês vão ver todos os jogos, eu e meu irmão jogando, ele em um computador, eu em outro. E vocês vão ver, mano, o mais da hora desse canal é porque vocês vão ver a tela dos dois e a webcam dos dois. Então você vai poder ver a sensação de um pro player, que sou eu, e de um noob player, que é meu irmão. Então já vai se inscrevendo no canal. E é isso aí galera, é nóis!